Vamos lá. Barulhinho na correia do operador de porta. Olha. Olha aqui, ó. Correia frouxa. Correia frouxa. Correia aparentemente boa. Parece ser nova. Agora a gente vai tirar a folga da correia. A gente pega aqui uma chavinha. Deixa eu ver se é 17. Não, acho que é 19. Chave 19. Vamos lá. Chave 19. Se não tiver chave 19, você pode usar uma chave inglesa mesmo. Chave de burro. Vamos lá. Afrouxa esse parafuso. Afrouxa esse parafuso. Correto? Agora o eixo aqui tá livre. O eixo tá livre. Aí você pega aqui. Vamos ver aqui. Uma chave aqui. Todo mundo tem. Uma chave 13 e 14. Vai ficar legal. Mas aqui é a chave 13. Ó, que legal. Então afrouxa aqui. Então afrouxa, ó. Aperta. E afrouxa. Olha o eixo mexendo, ó. Olha o eixo mexendo. Olha. Mexeu o eixo, viu? O eixo mexeu. A gente continua rodando, ó. Ele vai continuar trazendo o eixo. Aí a gente vem aqui nesse outro parafuso aqui da frente, ó. Também. Aí a gente aperta. Aí o que ele vai fazer? Quando você começar a apertar ele aqui, você vai chamar o eixo para cá. Ó, vai apertando. Vai apertando. Vai apertando. Vai apertando. Vai apertando, vai apertando. Isso, caramba. Ih, legal lá. Ih, já tá esticando a correia, mano. Legal. Ó, estica. Estica. Ela tem que ficar bem esticada essa correia. Ficou esticada, ó. Olha. Ih, travou. Não roda mais não, ó. Ó, pode fazer força, mano. Ó, travou. Ai, meu Deus. E tiramos o barulho do operador de porta. Legal, hein? Agora é só apertar o parafuso aqui. Agora vamos ver se essa polia da frente está bem centralizada, certo? Correto? Tá centralizada, tá direitinho. Deixa eu dar só um grauzinho nela ali. Uma alinhadinha nela, para ela não ficar saindo do lugar. E vamos reapertar os parafusos. Valeu, fui!